Fala, seus filhotes de rato, começando mais um gameplay de Assassin's Creed Black Flag. E hoje nós vamos gastar mais dinheiro aqui no Assassin's Creed Black Flag. Na gameplay passada eu tinha comprado 100 ossos de tubarão branco. Tinha comprado 100 ossos de tubarão branco. E nessa gameplay a gente vai comprar 100 peles de tubarão touro. Vamos lá, galera, começamos aqui. 1, 2, quarenta e nove e 50. Chegamos na metade, galera. Vamos que vamos. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. E 100 peles de tubarão touro, galera. Só pra confirmar. Vamos vender os nossos bens de caça. 100 peles de tubarão touro. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe. Chega na voadora no like, compartilha com os amigos. E rapaz, você me atrapalhou na hora de falar, hein? Tô de olho em tu. Mas é isso aí, galera. Chega na voadora no like, compartilha com os amigos. E deixa um like pra ajudar, que foram 100 peles de tubarão touro. Beijo na bunda e até a próxima gameplay, galera. Fui!